Começa! Boa jogada! Cabeçada! Olha o gol! Golaço! Gol! Ah, bom jogo! A torcida se agita. Boa jogada. Toque de cabeça. Ajeitou, bateu. Eu gosto de uma bola. É cabeçada. Boa jogada. Toque de cabeça. Ele domina. Gol! Bom jogo! Pois é, Crespo. Impedimento. Colocado para a cobrança. Termina. Começa! Bola venenosa! A torcida se agita! Bola para a área! Toque de cabeça. Toque de cabeça. Bola para a área. Boa jogada. Cabeçada. Ajeitou, bateu. Ajeitou, bateu. A torcida se agita. Recupera a bola. Recupera a bola. Cabeçada. Bola para a área. Bola venenosa. A torcida se agita. Escanteio.
Pois é, Crespo. E de novo.